Fala rapaziada, esse é o primeiro vídeo do canal aí. Eu vou fazer um bike check da minha Gills aí. Galera, esse é o primeiro vídeo, vai ter bastante vídeo aí no canal. Curte aí, compartilha com seus amigos aí, se inscreve lá no canal. Dá uma força lá no canal do Edu também, LK Vlog. Canal muito bom. Parceria do canal aí. E é isso, galera. Segue o vídeo aí da bike check da minha Gills. E se inscreve no canal, ativa o sininho. E é isso, tamo junto. Então, rapaziada, vou fazer um bike check da minha Gills aqui. Então, vou começar aqui pela frente, roda da frente. É a Aero Max, raiação inox, cubo Bitex, visco, não sei qual é 203, pinça hidráulica 446, adaptador 203, suspensão R1 Super, mesinha Gills, mesa integrada, guidão Hup Pub, manete da frente 446, manoplinha comum Shimano. A caixa é uma Gills, caixaria Gills, passador de 8 velocidades da Shimano, manoplinha Shimano, manete traseiro 446 também. O pneu é um Aces, sei lá que porra é essa. Acho que é 1,95 tamanho do pneu. Vou botar o maior brevemente. Super R1 Super, quadrão FRX HI branco. Um canote aqui, um TSW. A braçadeira é uma Gills. Esse banco aqui eu não sei que porra é essa. SR Premium, certo? SR Premium. O pé de vela é um Hoop. Pedalzinho não sei qual é. É bom, agarra legal. Bom, pneu de trás é um Levorin. Qual o tamanho dessa porra? É 1,95 também. Abaixo, ó. 1,95, não sei se vai dar pra ver. Então, roda de trás Evermax, raiação inox, cubo quando, 8 velocidades, cassete, disco 160, pintadinho de azul, vermelho e branco, pinça traseira 446, adaptador 160. Bom, galera, acho que é isso, né? Guiazinha ProWheel, guia ProWheel, pé de velho que tá link, né? Brevemente eu vou trocar, botar um integrado. Esse macaquinho é uma bosta, é Yamada, né? Macaquinho Yamada, vou trocar brevemente também. E é isso, galera. Foi o bike check da minha Gills FRX. Vou esperar esse viado passar. Esse foi um bike check da minha Gills FRX. E é isso, galera. Para dar aquela moral lá, curte, compartilha, ativa o sininho aí que vai ter bastante vídeo. Se inscreve no canal. Valeu, galera. Tamo junto.